Eita, Laíra. Achei que estamos ao vivo só no Twitch. Pera aí. Pessoal do YouTube. Boa. Salve, galera. Agora sim, galera do YouTube. Beleza? Estamos ao vivo. E hoje nós vamos transcrever a música Leaving the Door Open do Bruno Mars e Silk Sonic e o Anderson Paah. Vamos lá, nossa querida e boa velha amiga clave de sol 4x4. Já expliquei ontem por que é 4x4. Metrônomo, 74 andamento, beleza? 74 na semínima. É uma balada. O tom dessa música é dó maior. Dó maior não tem acidente, então sem clave. Vamos lá? Todo mundo já sabe a lei aí, né? Vamos começar montando o esqueleto primeiro, né? What you doing? What you doing? Where you at? Where you at? Oh, you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine. Sip, sip. In a robe. Trip, trip. I look too good. Look too good. To be alone. My house clean. Mi bemol. Everyone that I see. That you got my heart. So. Pá, I subiu de tom. Quando quer dizer tag no final, quer dizer que você vai ficar repetindo esse final aqui, ó. Onde tem os retornelos, tá bom? Fica repetindo aí por a galera que manda. E fade out é acabar diminuindo o volume em vez de acabar num break ou numa coisa específica, tá bom? Vamos tirar as melodias agora? Vamos colocar os back vocal? Vamos colocar os back vocals? Back vocal vai fazer uma pressão aí. Vamos adicionar aqui, vai. Ô, meu bem, um arrozinho doce? E aí, galera? Querem um arroz doce aqui? Eu ganhei um arroz doce. Obrigado, meu bem. Muito bom. Quem quer um arroz doce aí nessa noite fria? God, arroz doce. What you doing? What you doing? Where you at? Where you at? Oh, you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine. Beleza, então galera, muito obrigado por ter todo mundo compareceu aí, quem ficou junto até o final. Pedem músicas aí pra gente transcrever amanhã e nos outros dias da semana. Quem quiser a partitura é só me chamar no direct que eu envio, me siga nas redes sociais. E é isso aí, obrigado. Um beijo e até a próxima. Tchau.